Vamos hoje iniciar o segundo ciclo de seminários livres de História da Medicina, no âmbito da Unidade Curricular de História da Medicina do ICPAS. O nosso intuito é, de alguma maneira, contribuir para a formação humanística e cultural de futuros médicos, conseguindo com isto, com estas atividades extracurriculares, para as quais tivemos uma grande adesão da parte dos alunos, nomeadamente o ano passado, para que, de alguma maneira, possam se vir a tornar pessoas diferentes, médicos humanistas, preocupados com o doente e, de alguma forma, promover uma boa qualidade daquilo que é a formação dos futuros médicos. Este ciclo foi reconhecido pela Agência Europeia para integrar o Ano Europeu do Património Cultural. Foi com isso para nós uma grande distinção, porque de facto a nossa identidade baseia-se na história e nós, Portugal, fomos de facto o primeiro império global e conseguimos com isso, provavelmente, promover aquilo que é a formação dos futuros profissionais médicos e das pessoas em geral. Este ano, outra das razões pelas quais conseguimos, de facto, abrir para a comunidade e dar outra dimensão aos seminários, que inicialmente eram só para os alunos do primeiro ano do mestrado integrado de medicina do ICPAS, foi, de facto, pela colaboração estreita com a Casa Museu Abel Salazar, que agradecemos, de facto, porque nos permite ter outra dimensão, sendo que Abel Salazar é o patrono da nossa escola, o ICPAS. Conseguimos também, com isso, aquilo que foi a colaboração do professor Manuel Sobrinho Simões, que, de uma forma entusiasta, desde o primeiro momento, aderiu àquilo que era a nossa perspectiva e a nossa iniciativa e, de facto, com aquilo que é a promoção do saber e do conhecimento, que é característico. Este ciclo tem muita graça porque é um ciclo que foi feito a partir de pessoas, quer dizer, no fundo, a gente, quando eu me reuni com as organizadoras, e o mérito é delas, disse, pá, então vamos fazer várias gerações que tenham, já não podemos fazer alguns que já morreram, mas há muitos discípulos deles, e, portanto, é muito interessante ter o Dr. Corino, Dr. Nuno Grande, a doutora Maria de Sousa, para o ano vamos ter o Alexandre Quintanilha, e portanto são pessoas que de alguma maneira ajudam a fazer aquilo que você estava a dizer, a ligação Corino de Andrade, Abel Salazar e Instituto de Ciências de Abel Salazar. O Dr. Corino, para além de ter a história mais bonita da medicina portuguesa, que é a descoberta, e é extraordinário, ele conseguiu no Porto ligar coisas que praticamente eram impossíveis, que era a cultura, a ciência, o ensino médico. E tem muita piada porque vai usar o nome de Abel Salazar, por um lado, que é muito importante, e depois vai usar tudo quanto era a ligação ao Hospital de Santo António e a tratamento de doentes. Portanto, eu acho que é difícil arranjar uma homenagem como se sinta tão bem, porque ele faz o ICBAS, que é uma instituição engraçadíssima de ensino médico, mas sem se deixar de ligar ao Santo António e à medicina. Portanto, é uma ligação espantosa e, portanto, se eu me disserem assim, a coisa que você mais gostou de participar este ano é numa homenagem ao Dr. Corino no ICBAS. É um ciclo engraçado porque, baseado na história das pessoas, a gente vai discutir a história das instituições. Em Portugal nós não temos nenhuma tradição, percebe? Somos muito, no fundo, são minifundiários. A instituição é a coisa mais importante que há. E a partir de pessoas que fizeram instituições, é difícil arranjar pessoas que tenham feito mais instituições que o Dr. Corino ou o Dr. Nuno Grande, a gente vai discutir a história e também a história do Porto aqui para nós, feito por gente, no caso do Dr. Corino, que não era do Porto. Percebe? Portanto, eu acho que é muito bonito para a cidade e nós estamos numa fase boa, o Porto está na moda, percebe? E é giro a gente ter o Porto na moda a partir de pessoas que descobriram coisas. E a descoberta de Corino de Andrade é uma coisa única.